Boa tarde, Santa Catarina. Pontualmente, meio-dia e meia. Começa agora a versão SC do Jogo Aberto nesta terça-feira de carnaval. Muita coisa pra gente falar hoje por aqui. O Pirão, hein? Já foi dispensado, a gente falava sobre isso ontem, aqui mesmo no Jogo Aberto SC. E mais um jogador é dispensado por conta das festejos de Momo. É isso aí. Sandro Ventura, meu parceiro, comentarista Band FM e Band SC, já está aqui no estúdio, vai bater um papo com a gente. Você também vai poder interagir, viu? Através das redes sociais, no facebook.com/jogoaberto e também no Twitter e no Instagram, o @jogoaberto_sc. O jogador do Figueira é dispensado, o cara chegou atrasado, daqui a pouco a gente vai falar sobre isso, mas tem muita coisa, olha só. Artilheiro do estadual está vetado e não joga a primeira do quadrangular. Camisa 10 do Jack fala no que o campeonato pode ser decidido. Vai ser detalhes que vão acabar decidindo nesses jogos. Clássico dos Brigões volta a ser assunto no Figueira. Não tenho rancor algum dele. No Tigre, Caio Júnior fala em reforços e mira o título. Obviamente eu tenho que confiar e fazer com que eles acreditem que é possível ser campeão estadual. Jogadores havaianos destacam a importância do efeito suspensivo. Foi bom que vai voltar alguns jogadores que são muito importantes no grupo. Tem as últimas do Bruscão, do Atlético de Ibirama, do Marcílio Dias, da Chapecoense e da Juve do Norte. E hoje é dia de escolhermos os finalistas do gol mais bonito do ano e do prêmio Luva de Ouro 2014. Fique ligado, porque se der empate no estúdio, quem vai decidir a parada é você. Jogo Aberto Santa Catarina. Oferecimento. Muito boa tarde mais uma vez, Santa Catarina. Muito obrigado pela sua audiência. Começamos então nessa terça-feira de carnaval, ao vivo, hein? Meio-dia 33 minutos, Jogo Aberto SC. Uma ótima terça-feira de carnaval, parceiro Sandro Ventura, meu irmão. E aí, galera, beleza? E aí, meu irmão, como é que foi o carnaval? Tranquilo, em casa, né? Com a família, sossegado, descansando, sem muita correria. Descansando, né? Em compensação, quem não descansou foi? Descansando atrás do Pepo. Quem não descansou. Vai pra guilhotina, né? Porque tem gente que precisa descansar, tem outros que podem ir pra folia. Mas alguns têm que realmente segurar a onda, o que não acontece muitas vezes no mundo da bola, principalmente com atletas. Tu viu o lance do Pirão que a gente mostrou ontem aqui? O cara chegou em casa, deixou o carro na frente do portão da garagem, foi dispensado. A moda parece que pegou. Aí agora o Scarpelli. É complicado, as pessoas têm que ter a consciência que profissionalismo, ele tem que realmente abdicar de algumas coisas. E uma delas é, principalmente em vésperas de jogos, você tem que estar resguardado, tem que estar bem tranquilo dentro de casa, para não expor a sua vida, a sua intimidade também, e depois as consequências vêm, e aí não adianta lamentar, né? Que a gente está vendo essa situação aí. A gente está falando do Ciro, meu irmão. Chegou 1h30 atrasado ao treino do Figueirense hoje. Cara, até que ontem nós conversávamos aqui no Jogo Aberto SC, eu e o Claudio Nir Miranda, a gente falava, o que está acontecendo com o Ciro, né? Já não entendi. Ele deu uma fase fantástica na equipe do Sport, teve também uma passagem já um pouco apagada pelo Fluminense, aí depois foi para o Atlético Paranaense. Passou pelo Bahia também, não deu certo. Tem passado só, né? O que ele tem feito, coitado. E agora a oportunidade no Figueirense, uma equipe de Série A, uma cidade maravilhosa, com salários em dia, tudo certinho, aí o jogador dá um vacilo desse, já não é mais menino, já tem experiência, uma certa experiência, aí dá um vacilo desse, mão perdendo espaço aí dentro de uma situação confortável, que poderia dar a volta por cima, já fez gol na última partida. Então é um fato lamentável que algum jogador de futebol ainda não tenha consciência dessa importância da privacidade, de ter realmente a vida controlada, né? Então tem que abrir mão de muitas coisas, você depende do corpo, depende da sua condição física, e você tem que abrir mão de algumas coisas na sua carreira para que você consiga dar sequência. E é o que a gente está vendo aí, são situações lamentáveis que acabam manchando mais uma vez uma situação que poderia ser promissora, acaba interrompendo por um ato aí de indisciplina, impensado, né? E o detalhe é o seguinte, viu? Ele chegou 1h30 atrasado ao treino de hoje, e a informação oficial que se tem do estádio Orlando Scarpelli é a seguinte: o técnico Vinícius Eutrópio encaminharia a decisão para a diretoria.
A reportagem do Jogo Aberto SC apurou e Ciro será dispensado em breve. Se talvez estiver assistindo ao Jogo Aberto SC, não estiver lá no Scarpelli, fica sabendo por aqui, viu, Ciro? Seu contrato vai ser rescindido. É, a questão é que serve de exemplo para os outros também, né? A gente sabe que não é um fato isolado, algumas situações elas acontecem realmente e o jogador precisa ter a consciência mais profissional. O clube investe, o treinador depende dele, a comissão técnica depende dele, os torcedores amanhã vão estar no estádio, querem ver ele correndo. Então o jogador profissional hoje tem que ter essa consciência. Antigamente era um pouco mais liberado, ô, Sandro, mas hoje tem que ter consciência. Pelo amor de Deus, carnaval, meu. Pô, os caras estão treinando, tá todo mundo pegando pesado. Aí depois aqui, ó, aí o cara não corre, essas coisas que o torcedor às vezes não passa pela cabeça dele, né? Aí o cara não corre, vai sobrar pra quem? Vinícius Eutrópio. Sobra pro treinador, sobra pro preparador físico. Ah, o time não corre, não tem força nas pernas e a gente não sabe o que acontece fora dos gramados realmente em relação a descanso, que é o fundamental para que o jogador consiga render. Então, lá fora, que fora tá muito complicado a vida. O jogador a gente sabe tem uma certa limitação por se tratar de uma dedicação intensa à profissão, abrir mão de estudos, então as coisas estão muito complicadas fora do futebol. Vai trabalhar aí na rua, rapaz. Vai trabalhar? Vai. O cara lá ganhando em dia, de boa, tranquilo, um salário altamente luxuoso, vamos colocar assim, morando bem. Diferenciada, né? Situação diferenciada de atleta. Pelo aproveitar. Amor de Deus, eu tive um treinador, Lula Pereira, que ele falava assim, você tem que abrir mão, você tem que renunciar 10, 15 anos da sua vida. Depois você aproveita, claro, tudo que for possível. Mas 10, 15 anos, ele falava bem esse termo. Você precisa renunciar às coisas que o jogador não pode fazer. E aí, alguns têm essa consciência. E o recado tá mandado, né, Sandro? Lá dentro do Scarpelli. Ou seja, e também lá em Chapecó. Bobeou, meu irmão. Vai seguir outro caminho? Não tá comprometido com a causa do título do Campeonato Estadual? Ó, vai tomar na trás pra ir pra frente. É, complicado. Né? Pois bem, então, parceiro Sandro Ventura, meu irmão, agora nós vamos escolher, então, dito isso, o Ciro dispensado pelo Figueira, informação apurada com exclusividade pela equipe do Jogo Aberto SC, vamos agora fazer a escolha do segundo finalista do Prêmio Luva de Ouro. Já temos o de janeiro, quem será o de fevereiro? A temática qual é hoje? A La Vigilante Ninja. O que, que o Lucas preparou, hein? Vamos dar uma olhada. Que os goleiros têm que ser sempre vigilantes para não dar bobeira, isso não é novidade. Mas no mês de fevereiro eles foram mais do que isso. Foram vigilantes ninja. A primeira defesa ninja foi do Rodolfo, do Marcílio, que defendeu o pênalti do Betinho em dois tempos. E nessa o Thiago Volpi estava ligado. No reflexo pegou essa cabeçada do Wanderson. A terceira defesa ninja selecionada foi do Galato, contra o Avaí. Que agilidade, hein? Ninja também tem que saber se esticar. A quarta defesa é do Thiago Volpi, contra o Jack. O próximo da lista foi André, do Juventus, que pegou esse chute do Emerson Lopes. E se tem defesa digna de ser chamada de ninja, foi essa. Aliás, essas. O Rodolfo pegou duas seguidas e salvou o Marcílio contra o Tigre. Nesse duelo, o João Paulo, do Metrô, levou a melhor e pegou o chute do Matheus Guerreiro com o pé. E pra fechar, em cima da linha, o Rodolfo foi buscar esse chute do Marcelo Costa. E aí, foi a melhor defesa de fevereiro? O primeiro voto é dele. Se der empate no estúdio, a decisão vai pra galera do Facebook. Aí, ah, eu não tenho dúvida nenhuma. A minha defesa preferida é do Rodolfo. Ali, contra? Reflexo contra o Criciúma. Reflexo na primeira. Força na perna na segunda, que ele caiu. Primeiro chute foi desviado no zagueiro. Voltou novamente pro atacante do Criciúma, que finalizou. O Rodolfo levantou, que o trabalho de goleiros é diferenciado. Sabe, ah, claro, disso, né? Os caras são os primeiros a chegar, os últimos a saírem. Então, os preparadores de goleiro aí de Santa Catarina estão fazendo um bom trabalho e os goleiros se destacando. Para mim, o voto é no Rodolfo. Rodolfo, que esteve defendendo o Náutico na Batalha dos Aflitos. Para mim também, Rodolfo contra o Criciúma. Duas defesas, meu irmão. Olha, estilo ninja, com aquele barulhinho, né? Rapaz, olha que defesa maravilhosa. A gente já vai mostrar aí na sequência essas duas defesas do Rodolfo contra o Criciúma lá no estádio Heriberto Hills. Tá aí o lance? Vamos ver? Ó, a primeira, fora do lance. Pau, voltou. Aí vai pegar o rebote. Agora eu faço. Aí caiu e levanta e vai de novo. Rapaz, impressionante. Essa aí também era dele. Ele que teve durante boa parte aí do mês de fevereiro aqui nas seletivas do prêmio Luva de Ouro 2014. Tá aí então. Ali a outra também era dele. Muito bom goleiro. Não tinha espaço na Chapecoense, porque o Nivaldo é um grande goleiro, mas estava no mercado à disposição e as equipes demoraram para enxergar. Aí o Marcílio acabou levando. As equipes demoraram para enxergar que tinham realmente um bom goleiro à disposição no mercado e o Rodolfo é esse bom goleiro. Tá, então o Rodolfo é o segundo finalista
do prêmio Luva de Ouro. Depois do intervalo, a gente vai escolher o gol mais bonito do mês de fevereiro, que vai concorrer ao gol mais bonito do ano. Também o segundo finalista. Meio dia 41, dá uma olhada no que vem por aí. Tchau, Ciro. Até a próxima. Dentro de mais alguns instantes, assista ao mais completo noticiário esportivo do nosso estado. A gente não pode brigar pra cair, a gente tava, era pra estar brigando entre os quatro. Todos nós somos passivos de erros, agora é levantar a cabeça, temos aí um quadrangular muito importante. Vai ser difícil para ambas as equipes agora, a gente já se conhece bem mais, conhece jogadores que estão lá, eles também conhecem jogadores que estão aqui. O último jogo foi bom, mas aquilo ali nós temos que melhorar. Todos os times de Santa Catarina num só programa. Isso é Jogo Aberto SC. Oferecimento Celesp Materiais Elétricos e Iluminação, com você no dia e na noite. BR Churrascaria, venha e traga sua família. Voltamos com o Jogo Aberto SC, meio dia e 43 minutos. Essa sonoplastia diferenciada hoje, você está ouvindo porque é o rato. Tá comandando aí, cheio de graça. Pois bem, vamos falar do Figueirense agora. Por lá, o atacante Everton Santos repercutiu ainda a história do clássico, né? Ele que durante o clássico foi expulso e naquele período ele não tinha dado entrevistas. A primeira foi agora e disse que inclusive não guarda mágoas. Dá uma olhada na matéria. Já se passaram duas semanas, mas o clássico ainda é assunto. Depois de se envolver na confusão, ganhar 4 jogos de suspensão e conseguiram um efeito suspensivo para atuar, Everton Santos quebrou o silêncio. Em momento algum eu quis brigar, quis agredir alguém, né? Simplesmente eu como um ser humano, como qualquer outro, acho que estava ali numa situação muito ruim, eu apenas quis me defender. Se defendeu e em seguida foi agredido por Marquinhos Santos, mas isso aí, segundo o atacante do Figueirense, já é página virada. São águas passadas, né? Isso já ficou, pelo menos para mim, eu já esqueci, né? Não tenho rancor algum dele, né? Eu acho que foi uma atitude infeliz que ele teve, mas todos nós somos passivos de erros. Agora é levantar a cabeça, temos aí um quadrangular muito importante e vida que segue. Everton se prepara, assim como os companheiros, para o duelo de amanhã contra o Criciúma no Scarpelli. O último treino, antes do jogo, foi realizado agora pela manhã. Ligou a TV agora, o Ciro chegou atrasado 1h30 no treino e vai ser dispensado daqui a pouco do Figueirense. Dá uma olhada então no que a galera tá falando na nossa fanpage no Facebook, facebook.com/jogoaberto. Rodrigo Nunes. O Rodrigo, falando a respeito da dispensa do Ciro, informação antecipada aqui no Jogo Aberto SC, já queria ser punido mesmo na hora que levou o soco do Marquinhos? Não, isso aí ele tá repetindo ainda a história do clássico, né? O Campeonato Catarinense 2014, vai o Figueira, diz o Patrick Freitas, William Roberto Colasso. Ficar brigando fora do gramado não vale a pena. E sendo assim, briga no ano. Não. Como o Lu não falou pra gente que tinha gente falando, repercutindo o Ciro dispensado? Pois bem, então daqui a pouco a gente fala. Vamos falar com o Sandro Ventura então. Meio dia 45 minutos. Sandro, essa formação do Figueira para agora, o Everton Santos confirmado porque o efeito suspensivo segue valendo, afinal de contas, só quando for levado para o STJD, deve levar quanto tempo? É umas 2 semanas mais ou menos para ser julgado no STJD, então o efeito suspensivo ainda vale, os jogadores vão estar à disposição contra o Criciúma, o Figueirense que não terá os 2 volantes ainda, o Paulo Roberto e o Rivaldo. Por conta disso, o Luan deve ser mantido na equipe, aí juntamente com o Marcos Assunção, e tem que ver como vai ser montado realmente a equipe. O que é interessante, o Figueirense, o Vinícius, vai poder repetir o sistema de jogo, que é com os três atacantes, os dois pelos corredores, né, o Dudu, o Everton. Então, tem todas as opções para montar, não terá o Ciro, que jogou a última partida, mas terá o Lúcio Maranhão de volta à disposição também. Então, vamos ver, o Figueirense deve vir forte, assim como o Criciúma também vem forte. Técnico novo, nova motivação. Então, esse quadrangular será realmente muito intenso. As equipes estão voando aí e esperamos realmente muita força, muita intensidade, muito equilíbrio nos jogos, assim como será no hexagonal também. O campeonato tem sido assim, né, Gustavo? Não é, vai verdade, é verdade. Vamos falar então do Criciúma, que é o adversário do Figueirense amanhã no estádio Orlando Scarpelli. Caio Júnior fala até em reforços, hein? Imagina esse time reforçado. Nossa, vai ser uma máquina. Dá uma olhada. São poucos dias à frente do comando técnico. Tempo suficiente para Caio Júnior fazer algumas observações. Eu acho que é um grupo que precisa ter confiança ainda. E obviamente nós não estamos prontos para o Campeonato Brasileiro. Não, esse grupo tem que ser reforçado
Eu acho que é nítido isso, mas obviamente eu tenho que confiar e fazer com que eles acreditem que é possível ser campeão estadual. Esse é o grande trabalho de momento. Trabalho que começa nesta quarta-feira no Scarpelli. Uma das apostas é esse cara aí, Paulo Baier, 39 anos, o carregador de pianos do Tigre. O último jogo foi bom, mas aquilo ali nós temos que melhorar. Então acho que se a gente fizer um bom jogo, a gente tem grande chance de conseguir um resultado bom. Essa tarde, Caio Júnior comanda o último treino antes do jogo no estádio Renato Silveira, em Palhoça. Parceiro Sandro Ventura, olha só, o Paulo Baier, quando esteve no Atlético Paranaense, até que quando saiu a torcida se revoltou por lá, a torcida Furacão da Baixada, porque não deveria deixar, mas a verdade é o seguinte, ele tinha um esquema de treino diferenciado, o cara treinava num período, no outro relaxava, num dia quando o tal do CK estava alto, ele era poupado do treino, além disso, o esquema de jogo funcionava, o Caio Júnior tem que fazer mais ou menos por aí. É, o que acontece com o Paulo Baier é o seguinte, a expectativa foi criada em cima do que ele apresentou no Atlético Paranaense, só que nós não podemos esquecer que o Atlético está na Libertadores. Era uma equipe bem montada, uma equipe muito bem encaixada, muito bem treinada, e aí o Paulo Baier funcionava também. Agora, não pode ser posto nas costas do Paulo Baier toda a responsabilidade de arrumar uma equipe, de fazer com que uma equipe toda funcione. Estando tudo funcionando, ele passa a se destacar junto, passa a ser uma peça da engrenagem. Agora, foi criada uma expectativa muito grande, ele já tem quase 40 anos e não vai resolver todos os jogos o problema do Criciúma. Com o Caio Júnior, tomara que o Criciúma funcione, o que não aconteceu até agora. A gente não sabe qual é o sistema de jogo do Criciúma, o que encaixa realmente. Então a equipe está devendo tecnicamente para que as individualidades possam se destacar. E aí sim as coisas começam a acontecer. Mas o peso é muito grande em cima do nome do Paulo, do que ele apresentou pelo Atlético e agora a cobrança em cima do Criciúma, mas precisa o todo funcionar. Muito bem, meio dia 49 minutos, vamos falar agora do Joinville. Por lá, o camisa 10, o Marcelo Costa, falou no que vai ser decidido esse quadrangular e quem levará o título da competição. O campeonato catarinense afunilou. Apenas 4 times lutam pelo título. A briga começa nesta quarta-feira. No Joinville, o que passou, passou. O quadrangular é a chance de virar o jogo. Isso porque o retrospecto diante dos finalistas não foi nada bom na fase inicial. Um empate, 2 derrotas, uma delas nos acréscimos. Mas agora a história pode ser outra, viu? Vai ser difícil para ambas as equipes agora, a gente já se conhece bem mais, conhece jogadores que estão lá, eles também conhecem os jogadores que estão aqui. Então vai ser detalhes que vão acabar decidindo nesses jogos. Meio dia 50 minutos, uma passadinha agora para saber o que fala a torcida do Jack na nossa fanpage no Facebook. Matheus Nascimento, para mim o melhor camisa 10 do campeonato, concorda, Sandro? Acho um bom camisa 10, mas não acho... Para cima do metrô, e ele diz ainda, vamos Jack! André Cat fala assim, ó, MC10, melhor jogador do catarinense. Guilherme Goetzinger, né? Metrô e Figueira na final do estadual, é o palpite dele. Para ti, Sandro... Palpite de final aí. Ah, é muito complicado. Eu acho que existe um equilíbrio muito grande. Já na fase de classificação, nós ficamos realmente em dúvida ali com a última vaga, complicado. Então não dá. Realmente as equipes entram em condições iguais no quadrangular e não dá para, nesse momento, apontar um finalista. Vamos ver o que vai acontecer na primeira rodada. A gente já vai ter mais ou menos uma noção dos confrontos, quem está melhor, mas eu acho que vai ser mantido um equilíbrio durante toda a competição. E se pode dizer que por um lado tem Marcelo Costa, no outro teria... Reinaldo, famoso King Naldo. O cara aqui, ó, tá vetado pro jogo. A semana em Blumenau começou com uma boa notícia. Negreiros fez o primeiro treino com bola nesta segunda-feira e pode aparecer na equipe no jogo de amanhã contra o Joinville na Arena. Já Reinaldo, bom, esse vai ter que esperar um pouquinho mais. Com o estiramento da coxa, o camisa 9, artilheiro do metrô no campeonato catarinense, deve voltar aos treinos somente na quinta-feira. Não só artilheiro do metrô no estadual, como também artilheiro do estadual. O Reinaldo marcou 5 gols na competição, Sandro Ventura, o que é um grande desfalque para o técnico Abel Ribeiro, apesar de ter o retorno do Negreiros. Agora, ele e o Negreiros juntos seria outra história, né? Com certeza, é um excelente jogador, experiente, jogador que tem uma forma física boa. Teve problema agora, mas é um jogador que se cuida demais, mesmo com uma idade um pouco elevada, é um cara que está sempre bem fisicamente. Então ajuda demais pela experiência que tem, o que representa para o grupo, não é à toa que é artilheiro da competição. Rapaziada, falando aqui na nossa fanpage Facebook, torcida do metrô, o Jean César fala assim, ó, metrô vai com tudo para cima, dá-lhe metrôzão. Valeu, rapaziada, muito obrigado pela sua participação aqui conosco nas redes sociais. Vamos falar do Avaí? É o seguinte, hein, o Leão da Ilha está comemorando o efeito suspensivo. Afinal de contas, para o Paulo Turra fica mais fácil até de montar a equipe, né?
Para o Avaí, a segunda fase do Campeonato Catarinense começa na quinta-feira dentro de casa. Apesar de ter ficado em oitavo na primeira fase, para os atletas havaianos, o clube não deve passar sufoco na luta contra o rebaixamento. A gente é o favorito, né? A gente não pode brigar para cair, a gente tava, era para estar brigando entre os quatro. Mas como teve essa situação, a gente tem que respeitar também os outros clubes que estão ali, mas sabendo que a gente é um dos favoritos a não cair no grupo. E para colocar em prova o favoritismo do Avaí nesse hexagonal, logo de cara uma pedreira. A Chapecoense, vice-campeã estadual ano passado e integrante da elite do futebol brasileiro este ano. E para encarar o Verdão do Oeste, o Avaí vai ter o retorno dos jogadores suspensos pelo TJD. Marquinhos, Eduardo Costa, Roberto e Eduardo Neto conseguiram efeito suspensivo e treinaram entre os titulares. Bom para o Avaí, ruim para o garoto Braga, que deve perder a posição no meio campo. Ah, o efeito suspensivo foi bom, que vai voltar alguns jogadores que são muito importantes no grupo. E depois vai ter um outro julgamento que vai ver o que vai ocorrer, né? Daí tem que esperar. Sandro Ventura, você acha que a questão do rebaixamento, como falou o Braga, o Avaí entra favorito a não ser rebaixado? Olha, o Avaí é claro que é uma equipe considerada grande no nosso estado, mas todas as equipes correm risco. A gente viu o equilíbrio, viu a classificação final da competição, então todos precisam ter muita atenção. O efeito suspensivo é importantíssimo nesse momento, principalmente pelo fato de ter jogadores experientes, capazes de suportar uma pressão exercida por conta desse hexagonal, que é extremamente complicado. E como falou o Tinga na semana passada, é muito mais a parte psicológica, o desgaste é tão grande quanto os jogos. Então, nesse momento, a experiência desses jogadores é fundamental para o Avaí, que vai ter que lutar, vai ter que encaixar um sistema de jogo, vai ter que encaixar uma equipe para ir forte nesse hexagonal. Vamos dar uma olhadinha o que fala o adversário do Avaí na quinta-feira, a Chapecoense. Fala o seguinte, olha lá, vamos dar uma olhadinha no abre aspas de hoje, o Rafa Lima, o zagueiro da equipe da Chape. Temos que aprimorar, temos hexagonal na quinta-feira, temos que iniciar bem e nada melhor que uma semana de folga para trabalhar, foi o que disse o Rafael Lima, zagueiro da Chape. Essa semana de folga, Sandro Ventura, pode ser bem aproveitada, principalmente o carnaval, desde que a boleirada coopere, né? É, isso é fundamental, né? Consciência dos jogadores, mas a Chapecoense tem um bom time, tem um bom elenco, experiente, consciente, já mostra isso desde o ano passado e realmente tirou essa semana todas as equipes para ajustar seus problemas aí em relação à parte técnica, à parte tática, e aí vem forte, o campeonato vai voltar, na minha opinião, mais forte do que acabou. Eu acho que essa semana foi fundamental para as equipes, alguns jogadores voltando de contusão, à disposição dos treinadores, e o hexagonal também promete muitas emoções. Na quinta-feira teremos Avaí e Chapecoense aí, jogo importantíssimo já para as duas equipes iniciar com o pé direito e com vitória, dará uma tranquilidade para a sequência. Quem perder já vai ficar com a pulga atrás da orelha, já fica numa situação mais complicada. Já já nós teremos a escolha do segundo finalista do gol mais bonito de 2014, no mês de fevereiro. Quem será o grande vencedor? Se der empate no estúdio, a decisão pode ir para você. Vamos falar agora da Juve do Norte com o nosso companheiro Henrique Porto. Boa tarde, Henrique. Boa tarde, Gustavo. Boa tarde, fãs do Jogo Aberto CC. Falamos de Jaraguá do Sul para trazer as notícias do Juventus. Com relação aos jogadores Sandro Miller e Bombonato, os dois chegaram há algum tempo no clube, já estão liberados, estão constando no BID. Com relação ao lateral esquerdo Massari, que já treina com o elenco também, o clube está avaliando a situação dele, é um jogador que estava parado há algum tempo no Paraná Clube, o campeonato é tiro curto e tem que ver se vale a pena o tempo que esse jogador precisaria para entrar em forma, então está sendo avaliada a situação do lateral esquerdo Massari. Com relação ao zagueiro Aspilha e o volante Eliseu, que estavam averbados já com o clube, eles não conseguiram a liberação nos seus clubes de origem, então esses jogadores não vêm mais, apesar de já ter um acerto verbal com o Juventus. E com relação ao zagueiro Acácio, que é um jogador histórico no futebol catarinense, já defendeu 5 times do futebol catarinense, inclusive jogou com o Sandro Ventura, comentarista do programa no Freiburgo, o Acácio teve que se retirar do gramado por um problema de coração. Mas, por contrapartida, foi convidado pelo técnico Milton Doó para fazer parte da comissão técnica e desde ontem já trabalha na função de como auxiliar técnico da equipe. Para o pessoal do Jogo Aberto CC, Henrique Porto, do portal Avante Esportes. Valeu, Henrique. Avante Esportes aqui, parceiraço do Jogo Aberto SC. Agora vamos falar do Brusque, notícia que foi publicada no site da Rádio Cidade AM, rapaziada que acompanha de perto o Bruscão. Pingo promove nova dupla de zagueiros. E por que isso acontece? Olha o que diz a matéria. Além de Neres, suspenso pelo terceiro cartão amarelo, Pingo não poderá contar com Cleiton. Com isso, Júlio César e Peçanha formarão a dupla de zaga titular. Abre aspas para o Pingo. Os dois já vêm jogando juntos no time de baixo, então tenho confiança neles, pois o entrosamento já existe e é um passo fundamental para termos
sucesso nesse jogo. Dois times numa atacada só para ninguém ficar órfão, Atlético de Ibirama e Marcílio Dias, as últimas agora aqui no Jogo Aberto SC. Correndo contra o tempo, assim está o Atlético de Ibirama. À procura de reforços no mercado, o time encontra dificuldades para trazer jogadores. Confirmado, por enquanto, apenas o meia André Gava, que vem por empréstimo do Criciúma. Dois volantes são procurados pelo superintendente Giovanni Nunes. Gava ainda não se apresentou e, com isso, está fora do jogo de amanhã contra o Marcílio Dias. Depois de perder o meia Clebinho, negociado com a Tombense pelo Guarani de Palhoça, o Marcílio já trouxe aquele que poderá substituí-lo. Trata-se do meia Paulo Josué, que estava no Passo Fundo. Paulo é canhoto e se destacou no Esportivo de Bento Gonçalves. Pertence ao Juventude, tem 24 anos e poderá estrear no próximo final de semana. Valeu, Rômulo Balbinotti, as informações do Atlético de Ibirama e do Marcílio Dias. Falado sobre os 10 times de Santa Catarina, parceiro Santa Ventura, agora nós vamos escolher, então, o segundo finalista do prêmio Gol Mais Bonito de 2014. São os melhores do mês de fevereiro. Dá uma olhada. Olha, em fevereiro, como se diz na gíria da bola, foi só tapa, só chute certeiro, só golaço. E se foi só tapa, a gente mostra os gols mais bonitos ao som da música e os tapinhas como coreografia. O primeiro tapa quem deu foi o Marcos Assunção. Sem chance pro goleiro do metrô, primeiro selecionado de fevereiro. O segundo foi do Reinaldo, do Metropolitano, que deu um tapa para dar o drible da vaca e deu tapa para botar para dentro contra o Criciúma. E olha o Marcos Assunção de novo. Outra cobrança de falta, outro tapa certeiro, agora contra o Atlético de Ibirama. O quarto selecionado foi o Bergson, da Chape, que dominou e marcou um golaço. E lembra desse tapa do Lulinha? Cobrança de escanteio de Paulo Baier, a bola sobrou para ele e ele resolveu mandar de bicicleta contra a Chape. O sexto da lista foi Ricardo Lobo, do Brusque, que achou espaço e deu um tapinha para marcar contra o Atlético de Ibirama. O Ari, do Metropolitano, também soube dominar e ter calma para marcar um golaço contra o Atlético. E para fechar a lista de fevereiro, o oitavo tapa selecionado foi do Wellington Saci contra o Marcílio Dias. E aí, qual é o gol mais bonito de fevereiro? É no lepo-lepo aí, ó. Lepo-lepo ali do... É figuraça, né? Sandro Ventura, meu parceiro, aí, qual foi o lepo-lepo mais bonito? Olha só, golaço, mas o meu voto é o do Lulinha de bicicleta. Golaço contra o Chapecoense, gol diferente. Então, pra mim, o do Lulinha é o voto... Escolhido pra escolhido. Esse. Pois bem, então pra mim também, Lulinha, o lepo-lepo de fevereiro vai pra ele. Ó lá, que tapa maravilhoso, hein, meu irmão? Ó, do jeito que veio, ele emendou. De direita, bicicleta, uma bike contra a Chape. Aí recurso, né? Você realmente na dificuldade, a bola quicando, todo mundo esperando alguém tirar de cabeça. E ele usa realmente da técnica um recurso e aplicou uma bicicleta belíssima, um golaço. Tá aí, Lulinha eleito gol mais bonito mês de fevereiro. Já temos também o mês de janeiro. E no fim do ano, nós vamos escolher o gol mais bonito de Santa Catarina em 2014. Parceiro, Sandro Ventura, meu irmão. Salvo. Valeu, galera. Grande abraço. Ótima terça-feira de carnaval pra você. A gente volta amanhã, 12:30. Tchau, até lá.